O escritor ítalo-americano Lio Buscaglia, numa de suas obras que ele intitulou Vivendo, Amando e Aprendendo, nos traz um episódio muito interessante que fala dessa propensão humana para amar, para desamar, para brincar com o amor, para brincar de amor. Conta-nos Lio Buscaglia que um casal de noivos vivia os encantamentos da sua fase de enamoramento, quando a jovem noiva viveu um drama com as suas amigas. Passou a circular entre elas a informação de que o jovem noivo estaria traindo a sua confiança pelo envolvimento com outras jovens. E a noiva, enfurecida, após ter ouvido os comentários das companheiras, marchou para o encontro do noivo, e por mais que ele quisesse dar satisfações, explicar-lhe diante da sua intempestividade, do ciúme exacerbado, da incompreensão, ela não desejou escutá-lo. Suas amigas não iriam mentir. E desfez, no momento, o noivado, e o rapaz mergulhou em profunda tristeza. Ele sabia que não era verdade, mas a noiva se apoiara e dera preferência às inverdades. Ele procurou tomar seu caminho, e porque se visse muito triste, inscreveu-se junto ao exército americano a fim de viajar ao Vietnã, participar da guerra que era travada naquela ocasião, e para lá se foi. Mas antes do seu embarque, por meio de variados expedientes, a ex-noiva ficou sabendo, por parte de pessoas mais fiéis à verdade, do equívoco que houvera cometido. Ela teve a certeza de que seu ex-noivo era inocente das acusações. E quem lhe o demonstrou, pediu-lhe que ela então fosse até ele fazer as pazes, já que ele embarcaria para a guerra. E ela disse, não, quando ele voltar, ele deverá estar carente, e eu então irei, lhe pedirei desculpas, e se ele quiser, reataremos. E assim aconteceu. O rapaz se foi, e ela ficou contando os dias para dar-lhe uma grande alegria na volta, diante do desmentido formal quanto à sua traição. Passaram-se os anos, e um navio estava começando a trazer os sobreviventes do Vietnã, aqueles que sobreviveram das armas, aqueles que sobreviveram das drogas, aqueles que sobreviveram. E ela correu para o porto, para a base naval onde o navio atracaria. E foram descendo os soldados, desmelhorados, amarfanhados, emagrecidos, entristecidos, mas cheios de alegria no olhar, cada um procurando seus familiares.
E ela esperava a saída do rapaz, do ex-noivo, ela queria fazer-lhe essa surpresa. E quando terminaram os soldados de sair, e um oficial veio à porta da embarcação, ela correu e perguntou-lhe: e fulano? E John Kerry? E o oficial olhou-a: a senhora é familiar? Sou amiga, eu vim esperá-lo, mas esse moço faleceu no Vietnã um mês depois de lá haver chegado. E segundo Liu Buscalia, ela mergulhou num pranto convulsivo, avaliando o que ela houvera perdido. A partir daí nós podemos nos sintonizar na importância do amor e do momento. Por que deixar para amanhã? Dizer às pessoas que as amamos. Por que deixar para amanhã dizer aos amigos que lhes queremos bem? Por que deixar para amanhã tomar as mãos da esposa, baixar do machismo e dizer-lhe: você é a luz de minha vida? Tomar das mãos do companheiro e dizer para ele: você é meu esteio, meu apoio. Porque não sabemos o que nos estará reservado para o amanhã. Muitas vezes acompanhava amigos, companheiros, queridos do trabalho profissional, e tirava ilações muito importantes para a minha própria vida a partir das coisas que eu ouvia deles. Eu não estou tirando minhas licenças, Raul, porque estou guardando para somar para minha aposentadoria. É um direito, é natural, muita gente o faz. Mas dentro de mim eu ficava pensando: que certeza íntima o indivíduo tinha de que sobreviveria até a aposentadoria chegar. Particularmente eu nunca ousei. Tirava cada 3 meses das licenças especiais para tirar-me neste mundo que me encanta, da doutrina espírita. Se eu sobreviver até a aposentadoria, eu já estarei aposentado, 1 ano a mais, 1 ano a menos. Quantas vezes eu encontro amigos, familiares, que dizem: daqui a 15 anos vamos fazer uma viagem à Europa, é o tempo para juntar dinheiro. Daqui a 15 anos, como é que eu saberei como estará a minha vida daqui a 15 anos? Não é que tenhamos que ser corujas agourentas, mas precisamos pôr os pés no chão da realidade. A cada dia já basta o seu afã, disse Jesus. Mas quando chamava para o trabalho, ele fazia questão de dizer: vem hoje trabalhar na vinha de meu Pai. Hoje. Porque hoje nós podemos. Hoje nós estamos aqui, hoje nós falamos, nós andamos, nós ouvimos, enxergamos, nos podemos abraçar, mas eu não sei o que me aguardará da madrugada para o amanhã, ou ao sairmos daqui, um mal súbito, um infarto, um câncer, um acidente de trânsito, nós não sabemos. Então aproveitar cada dia com a felicidade, o entusiasmo do primeiro dia. Quando nós chegamos na escola, no emprego, primeiro dia de festa, nós estamos conhecendo tudo, queremos fazer contato com todos, somos amigos. É a alegria, o entusiasmo de quem começa. Cada dia nosso deveria ser assim, entusiasmado,
carregando Deus por dentro de nós. A palavra entusiasmo vem do grego entheos, Deus por dentro. Então, quando estamos entusiasmados, estamos carregando Deus por dentro. Entheos, por dentro de nós. Mas ao mesmo tempo, cada dia deveríamos agir com a responsabilidade do último dia, aquele que eu tenho que entregar o balanço, o balancete, o resumo, o dia em que eu tenho que fechar as contas, e não me permite desviar a atenção, e não me permite alongar o horário das refeições, e não me permite, porque eu preciso concluir. Se nós conseguirmos viver cada dia com essa visão, o entusiasmo de quem começa e a seriedade de quem conclui, a hora que o Senhor nos chamar, estaremos prontos. Teremos a cada dia então o ensejo de rir, de brincar, de amar, de servir e de refletir profundamente sobre cada dia de nossas existências. Desde que o Criador nos pôs sobre o dorso do planeta, estamos desafiados, estamos reptados. A vida na terra é um desafio permanente. Foi Jesus Cristo que nos disse: no mundo só tereis aflições, de todos os matizes, é o mundo dos desafios. Será que eu passo na prova? Será que o meu bebê nasce com saúde? Será que esse homem me ama? Será que essa mulher me suporta, me gosta, me quer? Será que o ônibus já vem? Será que eu não vou me atrasar? Se eu comer isso, isso engorda? Isso faz mal? Estamos sempre desafiados por alguma coisa que nos chama atenção e para o que não temos certeza, mas vamos encontrando soluções. À medida que vamos estudando, aprendendo, conhecendo, convivendo, trocando experiências, ouvindo os nossos velhos, observando os nossos moços, ao invés de deixarmos para eles essa herança vazia, essa teoria balofa, sem sentido, deixarmos uma herança vivencial, positiva, eles saberem que seu pai foi um herói para a sua vida, sua mãe uma heroína, na simplicidade, na pobreza, no pouco dinheiro, nos poucos recursos, mas uma dignidade inquebrantável. Seria tão bom. Há poucos meses, eu desembarcava no Rio de Janeiro, de um voo internacional, passei pelo free shop, a fim de adquirir uma encomenda, e ao sair, visualizei uma cena que me entristeceu. Um pai, uma mãe e uma filha adolescente, que devia ter seus 15, 16 anos pela aparência. E eu ia saindo logo atrás do trio, com as sacolas, várias sacolas, e a mãe dizia para o marido, a esposa dizia para o marido, a respeito de sua filha, sorridente, cutucando: veja que filha que você tem, olha o que essa menina fez. E se aproximou dele para dizer, e eu escutei, eles estavam fechando o caminho, eu ia atrás, ela queria comprar um utensílio caro no free shop, ela trocou a etiqueta de um produto mais barato e colocou no que ela queria levar. A mãe sabia, a mãe viu e achou: que menina esperta, cultivando a ladra. Pai e mãe cultivando a ladra. Não haveria necessidade de escândalo. Minha filha, vá lá devolver o produto. Diga que você desistiu, que você não quer mais. Vá lá devolver. Nos lembramos das nossas mães.
De quem é essa borracha que está na sua pasta? Eu achei na escola, então amanhã você vai devolver na escola essa borracha. Aqui você não traz nada que não seja seu. De quem é essa caneta, minha filha? Não, eu achei lá. Amanhã você vai devolver onde você achou. Não é sua. Os pais têm que ter essa malícia, esse desconfiômetro. Têm que conhecer os filhos, amá-los para salvá-los. Eu fui com aquela dor no coração de ver uma adolescente tendo o seu instinto reforçado, instinto negativo, pela mãe que deveria ser a salvaguarda do equilíbrio dos filhos. Devolva minha filha, vá lá devolver. Ou nós podemos comprar ou nós não podemos comprar. Porque alguém teria que pagar aquilo, o funcionário. Eles iam ver em que caixa passou aquele produto. E o funcionário tem a obrigação de ler a etiqueta, de ver a etiqueta, ele ia pagar o prejuízo. De modo que nós não temos mais tempo a perder. É o amor que nos chama. Nada de deixar para amanhã. A nossa capacidade de fazer as pessoas felizes. Como disse Francisco, o doce cantador de Deus, é dando que nós recebemos. A felicidade do ser amado quando nos ouve falar, quando lhe tocamos as mãos, quando o abraçamos, quando o acariciamos, se projeta sobre nós como alimento, como nutrição. E a vida, que é esse desafio permanente, a nossa coragem, a nossa dignidade, a nossa honestidade, a nossa disposição, a nossa capacidade de amar, encontra soluções quando abrimos o próprio ser para o amor. Amai-vos, espíritas, eis o primeiro ensino, instrui-vos, eis o segundo. Jesus Cristo foi o vencedor do mal, sede, pois, vós, os vencedores da impiedade. Amar, hoje, porque hoje nós podemos, amanhã é uma incógnita. Muita paz.